Pô, tem uma lenda do André é verdade Sim mas uh, parece que sim né não, não, não fiquei sabendo tão, tão assim mas foi cogitado foi pedido <coughs> uhum. material e tal né para mandar para os caras lá e tal e os caras realmente estavam buscando vocalistas do, do mundo inteiro, mas no fim, mesmo eles queriam alguém que fosse inglês. Que ah, que fosse... com certeza, né? É muito difícil. Eles são tipo... muito barristos. É uma banda que desde o começo pega a bandeira da Inglaterra, fica é. banando ali, é né, do, do Reino Unido. Colocar um brasileiro. E... Exato, não, ia, não sabe, ia ficar complicado. E, e realmente, também talvez não fosse a decisão mais acertada botar um brasileiro no Eurovisão. É. Não, é. talvez não fosse. Eles queriam. Eu acho que me parece ali que eles queriam quebrar paradigmas, né? Do tipo, ah, puta, só vocal agudo e tal, que é sempre um must, tal, sei o must e tal. De repente eles quiseram fazer o efeito inverso ali, como Com o próprio isso, Rammstein, assim, também. Isso né? daí é, é, é bom. Uhum. Quando o André saiu, uhum. é, eu recebi muitas gravações de gente, pessoas cantando semelhante ao André. Uhum. Mas eu não queria. Uhum. Mas queria um cantor que fosse capaz de cantar as músicas do André. Uhum. Entendeu? Então eu acho que o Blaze teria sido bem acertado se, além dele ter aquele estilão dele, uhum. ele fosse capaz de cantar, cantar as músicas do, do Bruce Dickinson, porque os caras vão pedir, né? Hello Be Thy Name, os caras do vão monxo. pedir, é. É, mas cantar bem essas músicas. Uhum. E aí o cara volta pro estilão dele ou bota a característica dele nessas músicas. Beleza. O problema é que ele tinha uma limitação é, de, de, de tessitura ali, Pra cantar as músicas do, do Bruce Aí fudeu, porque daí o que aconteceu? Empoderou o Bruce pra caralho Empoderou o Bruce, Mas... é tipo assim Ah, então agora Você entendeu? É, é, é... Seria assim, se o... Você acha que isso pode ter sido uma jogada? Não, para, não, claro que não. Teoria da conspiração. Você vai jogar, assim, tipo, ah, vou jogar, hum. vou arriscar. Não pode, bicho, é, são milhões. Porque... Muitas pessoas envolvidas. Você tem que. São estratégias pensadas e que você acredita que vai dar certo. Mas tá. não deu, né? É. Ou, você, ou no caso do, do, do Steve Harris. Que diz que ele é um cara muito família, muito amigos, uhum. muito tipo, as minha, a minha meu ciclo de pessoas, né? Uhum. O que eu ouvi falar por aí, só uma, um guess aqui de alguém que tá totalmente de fora, é que ele é um cara, tipo assim, que tem os amigos dele e tal, e ele confiava muito no Blaze como um amigo, como um ah, cara próximo, é. ah, entendeu? É Faz, fazia parte da mesma roda, do uhum. bairro, sei lá, da cidade. Uhum. E, e aí pareceu coerente ter um cara assim, que fosse já da família do Maiden. Eu fui num show deles aqui em São Paulo com o Blaze, que foi bem complexo, assim. Tipo, a galera tava xingando muito. E... Xingando? Xingando a ponto de o Steve Harris inclusive discutiu com o um fã, eu lembro, uma coisa assim. É tipo, mesmo, né? É, de... Tipo, Roberto Carlos falou <laughs> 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 Chata faca! <laughs>